O equilibrista em destaque 2017, que é o Oscar das finanças e dos economistas. E eu tenho a honra e o prazer de receber Osni Branco, que é o homem que idealizou esse troféu, idealizou o destaque. Osni, como é que é a responsabilidade e a missão de poder criar um troféu dessa magnitude, que é um dos mais importantes do Brasil? Para mim é uma honra ter tido essa oportunidade há 35 anos atrás. E também há 32 anos atrás eu vim aqui a Porto Alegre para a primeira outorga dessa escultura, que é o prêmio O Equilibrista Financeiro do Ano. E voltei agora porque valeria a pena estar aqui novamente. O bom filho à casa retorna. É, o bom filho à casa retorna. Então, o equilibrista tem toda uma história. Começou um homem equilibrando sobre o fio ou o arame, mas tornaria-se impossível fazer uma escultura em bronze daquele peso equilibrando-se em cima de um arame. Então aí uma noite teve esse insight: poxa, o pessoal trabalha com dinheiro, então por que não a moeda? Colocamos uma moeda em pé e o homem equilibrando sobre essa moeda, que seria o financeiro, o executivo financeiro. Quem quer fazer uma obra dessa? Porque ela envolve assim também, tu tem que passar um conceito. E hoje a economia é a salvaguarda, é o anjo de guarda das empresas. Pois é, sempre a economia é o motor da empresa, é o motor da nação, certo? E o homem que cuida das finanças é um responsável maior de tudo isso, não é? Então, ele está com o pé direito sobre a moeda e o esquerdo, que é o lado do senso intuitivo, que vai à frente, dando soluções que a razão desconhece, entendeu? E o teu ateliê, onde é que fica? O meu ateliê fica em Itapecerica da Serra, em São Paulo. Lá que tem o ateliê, a fundição e tudo mais. E o pessoal aqui, que as entidades que quiserem ter acesso, a poder ter acesso ao teu trabalho, como é que pode fazer para ter acesso? Ah, pode entrar no meu homepage, www.osnibranco.com.br. Você vai ter tudo lá. Ou entrar no YouTube, você vai ver a minha fundição e o meu ateliê por dentro, todo o DNA.